Muita chuva aí, galera. Tava esperando e ver se dá uma pescadinha, mas vamos ver se esperar assistir essa chuva aí pra nós pescar um pouquinho. Aí, galera, deu uma estiadinha aí. Vamos ver se sai aquela traíra aí. Acompanha o vídeo aí. Olha a lagoa aí. Aí, galera, não tava filmando, ó. Saiu uma traíra aí, ó. O mato aí tá muito molhado depois da chuva, aí tive que atravessar tudo no meio do capim aqui, daí tinha acabado desligando o celular aí. Mas ó, já tá valendo aí, saiu uma trairinha bruta aí. Parece que passou a chuva aí, galera. Lagoa bonita aí, ó. Vamos ver se sai aquela trairinha aí pra vocês. Acompanha o vídeo aí. Meu Deus, olha o tamanho da onda que deu aí, galera. Devia ter uma traíra muito bruta aí, paradinha na água aí, eu não vi. Lagadinho. Meu Deus do céu. Tinha uma bruta, velho, escondidinha aí, galera.
Essa é bruta. Nossa, galera, olha só o tamanho. Minha Nossa Senhora. Olha o tamanho. Ah, olha só, olha só. Engoliu tudo. Aí, galera. Trairana é bonita. Vamos tá medindo ela aí. Olha aí. Quase 50 aí, ó. Encostar bem ali. Uns 48 aí. Bonito o bicho. Aí, ó. Chegou a torcer tudo aqui, ó. Vamos ver se sai mais uma. Bateu. Aí, galera, não tava filmando ali, ó. Bateu mais uma trairona aí, ó. Top. Vamos fazer a soltura dela aqui, ó. Que a bicha velha tá gorda aí, deve estar tudo ovado. Um bichão aí. Vamos deixar ele voltar pra vida dele. Aí. Olha só, coisa linda. Foi pra água de volta. Isso aí, galera. Hoje rendeu os peixes aí. Tá batendo umas traíras brutas aí. Pena que o último peixe que bateu aí não deu de gravar aí. Achei que tava gravando e tava desligado. Mas acompanha aí. Quem sabe sai mais um.
Vamos encerrando esse vídeo aí. Temos que ir pra casa aí, temos compromisso marcado, mas até a próxima aí. Valeu, galera.